É o barro que a morena chupa.
curte mais Catira, beleza? Massa, volta Catira.2 ou Catira 2, foi em outro lugar. Cara, importante pra mim também agora é que se vocês puderem pegar um somzinho legal, saca? Porque a gente não tem som aí aqui deles cantando, eles vão cantar agora e tal. Vão cantar aqui? Vão. Se vocês puderem chegar um perto, e o som pra mim é importante. Sim, sabe, vai ficar muito frio. Bota um e-mail aqui em algum lugar, assim, aí eu te passo uma real, eu tento, sei lá, te mandar um CD, não sei, eu tento gravar alguma coisa assim. Olha!
Oh,
Yeah.
Thank you.
Já perto do folião. Do folião, né? Segurando. São quantos? Aí depois eu vou jogar a cabeça. Como é que chama o senhor? Ivan. Ivandro? Ivan. Ivan, seu Ivan, claro. Ivan do Chapéu. O senhor tem alguma mensagem aí pra passar aí pro pessoal que está nessa catira? A mensagem é sapateado. Sapateado? Sapateado. O senhor sabe dançar também essa... Agora ruim não tô brincando, tá? Tá meio mais quieto, já, né? Já tô velho mesmo, quebrado, né? Aí só tô segurando o chapéu dos folião. Vai, fala de novo. O bendito de mesa, ele é uma manifestação que acontece sempre para agradecer o alimento e nos pousos onde os catireiros vão passando. Thank you.
Meu nome é José Nilo Almeida Passos, sou secretário de Meio Ambiente e Turismo do município de Colinas do Sul. É um município também que faz parte aqui da Chapada dos Veadeiros, aqui próximo de São Jorge, a 35 quilômetros de São Jorge. O Batuque da Ranheira acontece no município de Colinas do Sul, todo segundo domingo de julho, onde nós temos a maior festa tradicional da região nordeste do estado de Goiás, que é a Caçada da Rainha. Hoje aqui nós vamos apresentar o Batuque da Rainha, vamos simular uma Caçada da Rainha, e vamos também apresentar aqui as minuanas, as curraleiras e as modas de viola que acontecem nas folias tradicionais nossas lá. A caçada, a rainha vai, né, pro mato esconder junto com o rei. E o pessoal vai de cavalo atrás, procurar os caretas, procurar quando encontra, vem a rainha de um lado. Esse ano foi numa carruagem, porque o rei tem problema... Como é que fala? Ele é paraplégico. Aí foi tipo assim, uma carruagem, foi muito bonito. Aí tem o batuque da rainha. É todo mundo vestido igual a gente está aqui hoje, só que a apresentação lá em Colinas é o número de componentes são bem maiores. Ela é uma das pessoas que faz parte há muito tempo. Você quer que fale sobre o batuque? O batuque, ele é de origem negra e tem um pouquinho a ver com indígena, só que ele veio da Europa. E é uma dança tradicional na nossa cidade e cultural. Os instrumentos são a onça, viola, bumba, triângulo, pandeiro. E as músicas são variadas. Legal. Como é que é essa onça, esse instrumento? Ele é um tronco de árvore? Isso, é um pau... É uma árvore chamada árvore pilão. Ele é ocado por natureza. E a gente coloca aquela frente de couro de boi. E atrás ele tem uma vareta. E a gente molha com água e puxa com pano que dá o ruído forte. Eu quero agradecer, né, de coração a comunidade São Jorge por ter nos acolhido aqui já por 3 anos em seguida, e também aos turistas. Um abraço bem forte a todos os turistas que têm nos homenageado.